changing. Wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. Thunder, thunder, thunder. While I was scheming for the masses, who do you think you are? Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're easy. You're always riding in the backseat. Now I'm smiling from the stage while you were clapping in the nosebleeds. Thunder, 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 thunder. Voltei e espero que vocês tenham gostado, tá? E esse aqui, nós continuando na nossa saga de zoológico. Eu ia fazer uma saga de zoológico no como é que se fala? No Minecraft, beleza? Mas não vou mais, tá? E vou fazer no coisa. Bom, elas acabaram, escaparam. Eu morri, vagabunda. Beleza. Bom, eu não tapei um lugar ali, por isso que elas estão fugindo. Mas, cara, mesmo elas fugindo, eu vou tapar. Ah, mas tá tudo errado. Isso aqui, cara, é pra ficar assim. É pra ficar assim, entendeu? Matar essa vagabunda. Beleza? Bom, mas é pra ficar assim, entendeu? Ó, é pra ficar meio variado, ó. Vê se não parece um zoológico, ó. Ficou legal, ficou legal. Aqui dentro é a árvore onde é que elas vão ficar. E ali em cima eu vou tapar, tá? Com outro negócio. Porque é pra ficar assim, beleza? Bom, eu vou dar um jeito aqui, beleza? Só voltar aqui o editor de mapa. E daí eu já trago aí com vocês, beleza? Ó, vou pegar aqui. Acho que vou botar um na diagonal aqui, ó. Olha como é que, olha que foda que ficou, meu. Uau, cara, disse que não tá legal. Aí nos comentários, cara, fala como é que vocês, que vocês acharam. Ah, meu, achei que ficou legal, hein. Ah, sério mesmo. Alcançado. Eita porra, fodeu. Mas, velho, ali eu acabei mexendo ali, mas deu. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, se inscreve no canal, ficou bem legal. Eu vou botar elas de volta ali, vou arrumar. É, que tem uns espaços ali, tem uma ainda, entendeu? E se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, tá? Aqui, vou entrar na jaula com ela. E isso aqui já merece o like de vocês, beleza? Cadê ela? Ela não tá aqui. Olha, olha só como é que ficou por dentro. Elas vão escapar, né? As desgraçadas. Mas isso aí é o vídeo. Mesmo elas não tendo, só pra ter, entendeu? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deu bastante trabalho até pra fazer. Tem alguns desandes aqui, mas não é nada demais. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e valeu!